Minha filha me acompanha desde muito pequena no Maracanã. De colo já estava lá torcendo pelo Fluminense. Na Libertadores isso cresceu enormemente. E hoje a gente veio aqui ser o primeiro campeão da Primeira Liga. Último treino do Fluminense aqui na Laranjeira, despedida do Thiago Silva, tava um maior clima de emoção e tal. Consegui me entrar no campo, que era mais difícil, só que eu não tinha câmera nenhuma para tirar foto com os jogadores. Aí eu comecei a procurar alguém que estivesse tirando foto, para que tirasse a foto para mim e mandasse via e-mail, Orkut depois na época. Ah, tá bom, né? Aí ficou todo mundo junto mesmo lá tirando as fotos. Aí depois a gente até parou ali no posto pra comer alguma coisa e depois foi cada um pra um canto. Passou 2 anos, belo dia em 2010, indo no jogo do Fluminense, que eu encontro ela novamente. Aí eu falei, ah, é o destino mesmo, querendo que eu fique com ela. Em março de 2010 a gente começou a namorar. Esse ano vamos nos casar. E em março nada melhor do que fazer o pré-wed nas Laranjeiras, né? Que foi onde a gente se conheceu. Finalizando o ensaio, acabou, aí falou, cara, o Fred tá no vestiário ainda. Eu falei, opa, vamos esperar, vamos ficar enrolando aqui, tira mais foto. Aí o Fred não saía do vestiário por nada, 6 horas, 6 e meia, 7 e meia da noite. Aí 7h40, quem sai? Sai o Fred do vestiário, caraca, aí, Fred, tem como fazer um depoimento, a gente vai casar, nosso tema do casamento vai ser o Fluminense, tirar uma foto, ele... Todo simpático, é claro, vamos lá. Perguntou nosso nome e deu um depoimento pra fechar com chave de ouro mesmo nosso pré-wed. Ainda se convidou pro casamento. Ainda se convidou, falou que boca livre com ele mesmo. Em 96 eu saí de um colégio, fui pro outro, ele já tava lá desde a de infância. Eu tinha 11 anos e, como qualquer criança, você vai para um colégio novo, um colégio maior que eu fui. Então eu cheguei naquele primeiro dia de aula, apreensivo, não sabia, não tinha referências, não tinha amigos naquele colégio. E foi o meu caderno do Fluminense, quando eu tirei da mochila um caderno com o escudo do Fluminense e abri o caderno, ele tava umas 2 ou 3 fileiras ao lado. Pô, eu vi ele com o caderno do Fluminense, fui lá me apresentar para ele tal. Fui lá fazer as boas-vindas no colégio, né? E desde então a gente é amigo, fui padrinho de casamento dele, né? Somos companheiro de estádio, de viagens aí para acompanhar o Fluminense, algumas viagens, né? De várias histórias aí, algumas até engraçadas, outras complicadas. A gente tá completando esse ano exatamente 20 anos de amizade. O Fluminense foi o primeiro passo que nos uniu aí na nossa amizade. Na verdade foi uma história muito longa, eu passei um tempo internado no hospital e num desses momentos eu tive uma piora no meu quadro de saúde e aí eu tive que ir pro CTI e aí era dia de Fla-Flu. Foi um Fla-Flu em 2014, que o Fluminense ganhou de 2-0 e quando já tava 1-0 pro Fluminense, o Flamengo tava pressionando muito o jogo e eu assistindo no Wi-Fi, no telefone, com a internet meio ruim e aí meu pai entrou correndo no hospital, ele é médico, ele entrou correndo no CTI e aí você tá vendo como é que... Viu aí, e a minha internet, por estar ruim, eu tava com o jogo atrasado em relação a ele que já estava ouvindo no rádio lá fora. E já tinha saído o gol do Fluminense, um gol do Chiquinho, e aí deu tempo da gente comemorar aquele gol junto naquele momento, que era um momento bastante complicado. Vai ser uma ocasião especial porque, na verdade, dentro da história que ele contou, né, o primeiro título depois de todo esse drama que a família atravessou, e dessa vez a gente vai comemorar pra valer mesmo, juntos, ao momento certo e não com aquele espaço de tempo, né? Porque a gente teve que segurar que já tinha ia sendo o segundo gol e ele não sabia. Eu tive o direito, a vantagem de não contar para ele, esperar para comemorar junto, daquela maneira silenciosa. Hoje a gente vai botar para quebrar mesmo. A gente sabia que ia ganhar, a gente tinha que estar aqui junto para ver a vitória.
Depois tinha jeito, tinha jeito. A gente já sabia. Somos campeões e o Lucas também é campeão. E meu filho de 4 meses também, campeão.